péssimo mesmo só é matemática. Agora o resto das matérias eu sou apenas ruim. Meu único problema é física. Nossa, odeio. Você é nova aqui na escola, não é? Uhum. Entrei lá esse ano. Antes eu morava fora do Rio. Qual é seu nome? Luísa. Prazer, eu sou Carlinhos. E olha lá a professora Raquel, cara. Foi só o susto. Nossa, professora, que isso? Que houve? Oi, Carlinhos. Tá tudo bem. Poxa, você chegou numa hora ótima. Super obrigada. Como assim? Tá tudo bem? Eu saltei do ônibus, professora. Tem nada bem, não. A senhora sofreu um acidente. Vou te levar pra casa no colo. Vou fazer um curativo. Vou te botar na caminha. Tá tudo bem. Não, não precisa disso, não, Carlinhos. Dona, sua bicicleta já era. Você vai ter que comprar outra. Bom, antes ela do que eu, né? Você quer alguma ajuda? Não, tá tudo bem. Eu tô com o meu aluno aqui. Carlinhos, você me leva pra casa? Eu moro aqui perto. Claro, professor. Me assume. Pode me assumir que eu gosto muito de você também. Não tem problema mesmo. Você vai chegar atrasado na aula. Não, professor. Se for preciso, eu pego minhas trouxas em casa e mudo pra sua hoje mesmo. Tá tranquilo. Você foi meu anjo da guarda hoje, hein? Bom, vambora. Eu vou pegar meu carro. Vamos juntos pra aula. Vamos. Obrigada. Sérgio, você não pode fazer isso comigo. Eu sou sua mulher, de direito, de lei. Você não quis casar comigo na igreja, mas nós assinamos todos os papéis à frente do juiz, das testemunhas. Isso é o de menos. O divórcio tá aí mesmo pra resolver nosso problema. Divórcio? Você não teria coragem? Luísa, não vamos discutir. A solução é essa. Eu vou pegar essa mala, vou pra um hotel, porque se eu continuar aqui, vai acontecer uma tragédia. Ontem você quis me matar! E hoje eu continuo querendo! É melhor você deixar eu levar essa mala. Sérgio, por favor, para, para! Me olha, me escuta! Eu juro, eu vou fazer um tratamento, eu juro pelo que você quiser! Ótimo! Feliz do seu próximo marido, porque eu vou cair fora! Sérgio, olha que agora você vai me escutar! Se você se separar de mim, eu incendeio esse apartamento! Eu queimo todas as suas roupas, todos os seus livros, todos os seus desenhos, todos os seus projetos! Ah, deixa de ser trágica, Heloísa! Pra você duvida de mim, é? Que você não sabe do que eu sou capaz! Sai da minha frente! Sérgio! Sérgio! Tá me vendo, Sérgio? Na frente dos vizinhos, do porteiro, das minhas irmãs, da minha família. O que que vão dizer, hein? O que que todo mundo vai pensar? Fala! Tá todo mundo com pena de mim, achando que eu sou doente, que eu sou maluca, que eu sou uma neurótica, psicótica, que eu tenho que ser internada, amarrada numa camisa de força. Olha, se até as tuas irmãs te acham doente, como é que eu não vou achar? Se até elas que não moram com você, não dormem com você, não te aguentam dia e noite, se até elas acham isso, você imagina eu. Eu. Olha aqui, Sérgio. Eu não vou deixar barato. Se você pensa que isso vai ficar por isso mesmo, não vai. Porque eu vou te perseguir. Eu vou te difamar. Eu vou arruinar a tua vida e a tua carreira. O seu escritório. Eu vou até lá e vou contar pro seu sócio quem você é, viu? O monstro que você é. Você vai se arrepender, Sérgio, porque isso que você tá fazendo não se faz. Nem com uma amante, muito menos com uma esposa, viu? Uma esposa de verdade, que casou virgem com você! Toca pro teu companheiro. Escuta, você não pode me largar aqui no meio da rua? Você me achou na rua, por acaso? Não, você foi me buscar na casa da minha mãe e do meu pai! Vai, que é, hein? O que vocês estão olhando?